Alô? Pessoal, boa noite a todos. Pessoal que está aí disperso um pouco aí dentro do espaço, queria convidá-los a se juntar aqui a nós para batermos um papo um pouquinho sobre inovação e quais são as cinco inovações aí que a gente imagina que vão bombar nos próximos 5 anos, tá? Que vão de verdade mudar a sociedade nos próximos 5 anos. Tá bom? Então, primeiramente, meu nome é Wagner, todos me conhecem por Tuba, sou CTO da IBM na área de cloud, e a ideia é compartilhar um pouquinho com vocês o fruto de um estudo que a gente faz anualmente na IBM sobre inovação. E qual é a tendência, qual o futuro da inovação na nossa área de tecnologia? É interessante que esse estudo. Se a gente pegar esse estudo que ele é feito todos os anos pelo nosso laboratório, há 5 anos atrás, a gente falava que a realidade que ia mudar o mundo em 5 anos ia ser cloud, ia ser inteligência artificial, ia ser. Há 3 anos atrás a gente falou de blockchain. Então aqui é um pouco o exercício de futurologia, digamos assim, né? É um pouco o que a gente vê como tendência na pesquisa de inovações que vão surgir dentro do mercado, tá? Claro que muitas vezes a gente acerta, mas às vezes a gente erra também, né? Algumas coisas que a gente imagina que vai bombar acabam não bombando num dado prazo de tempo aí na nossa sociedade. Então, essas são as cinco inovações. Até convido depois vocês a acessar esse endereço aqui do Laboratório de Pesquisa da IBM, que está aqui embaixo. Esse em azul que research.ibm.com/5-in-5, 5 in 5, né? Esse relatório ele é atualizado todo ano, tá? Então todo ano a gente lança quais são as novas tecnologias que estão emergindo dentro daquele ano, tá bom? Vamos lá então. É interessante e um prazer estar com vocês aqui em Belo Horizonte. Eu moro em Brasília, mas passo boa parte da semana em São Paulo, né? E em Brasília sempre a gente lembra do Juscelino Kubitschek, né? Mas está falando do 5 in 5, 5 tecnologias inovadoras para os próximos 5 anos. Não é de reconstruir o Brasil em 50 anos em 5, não, né? Então esses 5 in 5, o que que é, né? Mais ou menos a IBM tem 3 mil pesquisadores. E a IBM tem uma característica interessante porque a gente separa a área de pesquisa da área de desenvolvimento. Por que que a gente separa? Para evitar o risco da área de desenvolvimento canibalizar a área de pesquisa. Então, a gente tem várias equipes que trabalham com pesquisa básica, tá? Desde pesquisa de matéria-prima básica, microcomputadores, microchips. Tá, química básica, biologia básica, até várias aplicações de mercado. Tá? Então, esses 3 mil desenvolvedores estão distribuídos nos 5 continentes, tá certo? Em 12 laboratórios de pesquisa, né? A gente tem um laboratório de pesquisa primário aqui no Brasil, que é em São Paulo, né? E temos também um laboratório de pesquisa aqui no Brasil, que fica no Rio de Janeiro, que é associado a esse laboratório de São Paulo. Tá? E esse estudo é fruto do trabalho desses 3 mil pesquisadores. Tá? E quais são essas 5 inovações? Tá? E o nosso bate-papo vai ser pautado por essas 5 inovações. Primeira delas, um assunto chamado de criptoâncoras, justamente uma tecnologia para evitar produtos fraudulentos. Primeira tecnologia. Segunda tecnologia, tá? A parte de computação, vamos até pelos números aqui, né? Criptografia homomórfica ou criptografia reticulada. É um modelo criptográfico para suportar o quê? A era da computação quântica. Se a gente for lá na quinta inovação, é a computação quântica. Então a gente espera realmente a computação quântica mudando a nossa sociedade nos próximos 5 anos. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Terceira tecnologia: sistemas baseados em robótica e inteligência artificial
que vão auxiliar a preservação do nosso planeta, principalmente a saúde da água, a qualidade da água, que está cada vez ficando mais escassa. Essa a gente imagina como a terceira grande inovação. Quarta inovação, inteligência artificial. Quem é que já usa algum sistema de inteligência artificial? Levanta a mão. Ou já usou? Levanta a mão, só para eu ter uma ideia. Inteligência artificial já é uma realidade hoje. Só que qual é o maior desafio da inteligência artificial? É o viés. Como eu tirar o viés, muitas vezes a discriminação, de dentro de um sistema de inteligência artificial? E a gente vai comentar um pouquinho quais são as técnicas para evitar esse viés na inteligência artificial. Essas são as 5 inovações que a gente imagina que vão mudar o nosso mundo nos próximos 5 anos. Tá bom? Vamos falar um pouquinho de cada uma delas. Primeira delas, criptoâncoras. Essa é uma inovação que significa o quê? A capacidade de eu criar elementos que me auxiliam a verificar a autenticidade de determinado produto. Uma pergunta para vocês, vamos lá, para a gente ter uma ideia. Quem aqui toma remédio todo dia, levanta a mão. Quem toma remédio todo dia, levanta a mão. Temos aí algumas pessoas. Quem aqui, o pai ou a mãe, ou algum parente próximo, toma remédio todo dia, levanta a mão. Eu acho que praticamente todo mundo, né? Vocês sabiam que aproximadamente 70% dos medicamentos não são autênticos? 70% dos medicamentos, isso é um número mundial, tá? Não são autênticos, significa o quê? Que pelo menos um dos componentes da fórmula daquele medicamento foi adulterada? Qual que é a ideia? Imagina eu estar tomando um remédio para minha pressão, por exemplo, que é o meu caso, eu tomo remédio todo dia para pressão, correndo o risco daquele remédio não estar fazendo o efeito e deu a ter um ataque cardíaco. Então é uma matéria muito grave. Quem aqui levou o carro na oficina nos últimos 3 meses, levanta a mão. Vamos lá, vamos pegar um exemplo aqui. Teu nome? Snite. Pergunta, teu carro ficou quanto tempo na oficina? Só um dia. Foi para fazer o quê? Tirar um ar do motor. Você ficou lá acompanhando o pessoal fazer o serviço o dia inteiro? Quem me garante que ninguém trocou o freio do teu carro e colocou um freio falsificado no teu carro? Já pararam para pensar nisso? E às vezes eu estou rodando com um freio falsificado e colocando em risco a minha vida, da minha família, dos filhos e das outras pessoas que estão circulando na rua. Tem países que têm uma taxa entre, em geral, a média mundial, 50 a 80% das peças de carro são falsificadas. 50 a 80% das peças de carro, essa é a média mundial, são falsificadas. Agora, como garantir que uma peça de carro é autêntica? Ela é original? Como garantir que o medicamento que eu tomo, ele não teve nenhum componente adulterado na formulação daquele medicamento? Para isso, a gente acredita numa tecnologia chamada criptoâncoras. Criptoâncoras são mecanismos que me ajudam a verificar a autenticidade de um determinado produto, né? E essa tecnologia vem muito associada a uma outra tecnologia chamada blockchain. Blockchain como uma tecnologia que faz o quê? Estabelece uma cadeia de confiança entre os vários participantes. Por exemplo, eu vou comprar uma casa. Para eu comprar a casa, eu tenho que ir registrar onde? Aonde? Num cartório. Então, eu tenho que ir lá e registrar. O cartório é o órgão que o governo define como órgão confiável para eu registrar um bem que eu tenho
comprado, uma casa, um carro e etc. Se eu quiser transferir o meu carro para ela, eu vou ao cartório com os meus documentos, com os documentos dela, valido firme, etc., e faço uma transferência do veículo para ela. O cartório dá um ateste de que o Wagner fez uma transferência para ela. Isso no mundo virtual. E se eu tivesse um cartório virtual? Quem que ia me garantir essa transferência de bens? A tecnologia que nos permite essa relação de confiança entre as partes no mundo virtual se chama blockchain. A principal aplicação do blockchain foi o Bitcoin, né, como uma moeda virtual, onde eu tenho, não tenho o Banco Central regulamentando, né, então eu tenho virtualmente a transferência entre entidades de uma maneira segura, de uma maneira estruturada. Tá? Um exemplo disso, a gente tem um projeto chamado IBM Food Trust, com várias empresas conhecidas, Walmart, Nestlé, tá? McLean, Kroger, tá? Unilever, dentre outras que fazem parte desse projeto. Qual que é o objetivo desse projeto? Como que eu garanto a procedência de um alimento, desde que ele foi colhido na plantação, até chegar à gôndola do supermercado? Então, blockchain já tem sido largamente utilizado pelas empresas para fazer o quê? Rastrear desde o produtor, passou por um intermediário, foi feito o transporte. Será que o transporte foi feito na temperatura adequada ou não? Tá? Em toda a cadeia até chegar na gôndola. A gente já tem supermercado no Brasil que está usando essa tecnologia para rastrear alimento de ponta a ponta. Só que, Wagner, aqui a gente está falando de criptoâncora? Não, aqui eu estou falando de blockchain. Blockchain já é uma realidade. O que vem pela frente é criptoâncora associada ao blockchain. Por exemplo, hoje eu já tenho como garantir que aquela caixa de laranjas saiu de cidade tal, no interior de São Paulo, Penápolis, no interior de São Paulo, e chegou aqui no supermercado em Belo Horizonte. E rastreio todo o caminho que ele passou. Mas vem uma pergunta: quem me garante que as laranjas que estavam nessa caixa lá em Penápolis são as mesmas que chegaram aqui na gôndola? Para isso eu preciso de uma tecnologia que é criptoâncoras. Tá certo? Criptoâncoras tem uma aplicação nas mais diversas áreas. Uma que está bombando. Os estudos, a pesquisa de criptoâncoras bombando muito forte na área de alimentos. Né? Aquelas empresas são grandes financiadores até da pesquisa nessa área de criptoâncoras. Tá certo? Mas não só em alimentos, mas na área de medicamento. Nas áreas onde eu tenho maior índice de fraude, com maior risco para quem está consumindo aqueles produtos. Né? Vou dar um outro exemplo para vocês. Esse aqui é um exemplo de uma criptoâncora que foi desenvolvida dentro do laboratório IBM. Em alguns países da África, só acontece na África, no Brasil não acontece isso. Tá? Acontece o seguinte, chega lá o hospital público faz uma licitação, compra 1.000 exames de malária. Aqui é um exemplo de um exame que eu pego o sangue de uma pessoa, passo nessa lâmina, e ele vai indicar se a pessoa tem ou não malária. Tá? O que, que eles fazem em alguns países? Compram lá 1.000 exames, 1.000 lâminas para fazer o exame. Chega lá no hospital, eu deixo 10 no hospital, alguém vai pega aquelas 90 outras lâminas e vende aí no mercado negro para outros hospitais, etc. E mais, como é que eu faço para falar que eu fiz o exame com 1.000 pessoas, eu uso a mesma lâmina. Usando a mesma lâmina, o resultado sai todo adulterado. Qual que foi a ideia? Eu desenvolver um mecanismo na lâmina que, a partir da aplicação do exame, ele vai fazendo o quê? Ele vai borrando a lâmina de forma que eu não consiga reutilizar aquela lâmina para fazer exames.
Esse é um exemplo de uma criptoâncora. É como se fosse uma marca d'água naquele produto. Aqui eu estou falando o quê? Ele gera uma marca d'água representando que aquela lâmina já foi usada. Eu posso ter um cenário onde eu tenho um chip que foi desenvolvido dentro do nosso laboratório de pesquisa, que ele tem o tamanho de uma pedra de sal, uma pedra de sal grosso. Qual que é a ideia? Um chip como esse eu posso embarcar nos mais diversos produtos e rastrear e monitorar a temperatura daquele produto. Rastrear, monitorar por onde aquele produto está passando, se ele é autêntico ou não. E a partir, por exemplo, de um RFID, eu chegar nesse chip e ver toda a cadeia de movimentação daquele produto e pegar até o seguinte: ah, esse produto estava, essa carne aqui, tá certo? Que nesse envelope que está lacrando essa carne tem um microchip como esse, me garante que eu não fiquei parado na greve dos caminhoneiros e essa carne ficou lá um dado momento para economizar combustível, desligou lá o ar-condicionado do freezer e aquela carne não foi submetida a condições de temperatura que não a deixa propício para o consumo humano. Então, eu consigo rastrear esse tipo de situação através de criptoâncoras como essa. Um outro exemplo, Made in Brasil, que a gente fez no nosso laboratório de pesquisa aqui do Brasil, da IBM aqui do Brasil, lá em São Paulo, é um projeto chamado Agroped. Tá? O Agroped é um projeto super bacana, que ele parte do princípio de uma criptoâncora. Qual que é a ideia do Agroped? É eu ter uma lâmina, só que essa lâmina, na verdade, é um pedaço de papel, que tem alguns, na fabricação daquele papel, já tem algumas bolinhas com alguns reagentes químicos, tá certo? E qualquer produtor rural, até o produtor que produz no quintal da casa dele, ele pode verificar a qualidade daquele solo. De que forma? Pega um pouquinho de água, coloco na água, depois pingo daquela água com aquele solo em cima desse pedacinho de papel, tiro uma foto com o meu celular, baixo um aplicativo, né? Nesse aplicativo eu posso tirar foto com o meu celular e automaticamente com aquela foto, com a inteligência artificial, as cores naquele papel vão mudando de acordo com a incidência de mais magnésio naquele solo, mais nitrogênio naquele solo, vai mudando a cor naquele papel. Com a foto, ele interpreta e vai me dar, ó, esse papel tem tantos por cento de nitrogênio. Não papel, perdão. O solo que foi misturado com a água e eu pinguei no papel tem tantos por cento de nitrogênio. Tem tantos por cento de ferro, tantos por cento de cobre. Né? Eu analiso aquele solo. E de uma maneira bem rápida, eu consigo ir avaliando ao longo do tempo aquela análise. Hoje em dia, a gente tem que coletar a amostra do solo, vai muitas vezes para a Embrapa, demora um tempão para fazer aquela análise do solo e poder retornar. A ideia com esse recurso do Agroped é popularizar esta capacidade. Vou passar um vídeo para vocês ilustrando um pouquinho o projeto do Agroped Made in Brasil. Tá? Show. Chemical analysis today is very complex and time-consuming. The IBM AgroPad is paper-based analysis for agriculture. You deposit a liquid on the cart, just a droplet of the sample, it can be water, can be a soil extract, and then you flip the cart around. You essentially use a smartphone application to take a snapshot.
So when you plant corn or tomatoes, there is always what we call the genetic potential, how much you can produce in that parcel of land. So what we want to do is to provide a simple device that they can test the soil and that then they can correct the soil to maximize the production of what they want to produce. Então esse é um exemplo de uma criptorâncora muito interessante, feita made in Brasil, né, nosso laboratório de pesquisa do Brasil que fez. Vocês podem ver que o vídeo está em inglês, mas foi o Ulisses que gravou, são pessoas da nossa equipe. Mas por quê? Porque a gente pegou, desenvolveu essa tecnologia aqui e compartilhou com os laboratórios da IBM no mundo inteiro para evoluir e etc. essa tecnologia. Tá? Então essa foi a primeira tecnologia, que são as criptorâncoras. Segunda grande inovação, que a gente espera que mude o mundo nos próximos 5 anos. Robôs, pequenos robôs microscópicos, com inteligência artificial embarcada, tá certo? Que tem a capacidade de monitorar a qualidade da água. Qual a inspiração desse projeto? A inspiração desse projeto é o seguinte, o plâncton. Vocês sabiam que 70% do oxigênio produzido no mundo, aproximadamente 70%, é produzido pelo plâncton, que está nos mares? Mas como, observando o comportamento do plâncton, quando eu tenho um grande volume de poluição, com uma alteração, um derramamento de óleo e etc., o principal elemento que indica para a gente a mudança da qualidade daquela água é o plâncton. Ele é um monitor natural da própria natureza da qualidade daquela água. Se prolifera muito a quantidade de um tipo de plâncton A, eu sei que essa água está ficando pobre em oxigênio, por exemplo. Ou se eu vejo uma determinada outro tipo de plâncton proliferando demais ou diminuindo, significa que aquela água está contaminada por determinado produto químico A ou B e assim por diante. Observando o comportamento do plâncton, o que é esse projeto? Né? A gente desenvolveu o quê? Um plâncton eletrônico. Um plâncton, como um pequeno robô, que tem a capacidade de observar o comportamento do plâncton natural e, de acordo com o que vai acontecendo com aquele plâncton, eu perceber se tem aquela água está melhorando a qualidade ou está piorando a qualidade. De acordo com esse alerta, eu tenho a capacidade de tomar alguma ação. Se eu tenho, por exemplo, uma plataforma de petróleo e eu vejo pelo comportamento do plâncton que está piorando a qualidade, eu tenho que tomar alguma ação. Eu posso tomar alguma ação antes de ter um desastre natural. Tá? Então, essa é uma outra inovação que a gente acredita muito que vai mudar a nossa sociedade nos próximos 5 anos. Se vocês veem aqui, esse aqui é o pequeno robô, que aqui é uma visão microscópica, né? Aqui é o robô. Ele tem uma capacidade de ter uma observação em 3D, em 3 dimensões. E ele está verificando, aqueles pequenininhos são os plânctons naturais. Tá? E ele está percebendo um comportamento dos plânctons, monitorando o que está acontecendo naquela qualidade da água. Água, gente, existe uma perspectiva, uma estimativa, que em 2020, 50% da população mundial vai viver situações de estresse hídrico, situações de falta d'água ou poluição da água. Né? Eu, por exemplo, moro em Brasília, o ano passado e retrasado a gente teve um problema sério de escassez de água. A conta de água foi lá nas alturas. Grande campanha para economizar água. Há uns 5 anos atrás, São Paulo teve um problema hídrico seríssimo. Espera-se que, a expectativa, a previsão é que até 2020, 50% da população mundial vai ter passado por alguma situação de estresse hídrico. E a ideia dessa invenção é preservação da qualidade da água. Tá? Terceira grande inovação. Viés na inteligência artificial.
Vou dar um exemplo para vocês. A gente tem uma tecnologia da IBM chamada Watson, que é uma solução de inteligência artificial, que já é realidade em várias empresas no Brasil. Vamos citar alguns exemplos. Vocês já viram aquela propaganda da BIA, da Inteligência Artificial do Bradesco, que passa na televisão? Que no final tem a parte, para mim, o ápice daquela propaganda é quando tem a menininha, e a menininha vai e pergunta para a BIA, que é a Inteligência Artificial do Bradesco, que por trás é o Watson, né? E pergunta por que ela não pode comer a sobremesa antes do almoço. Né? E qual que foi a resposta do Watson, vocês lembram, na propaganda? Alguém lembra? Resposta foi, eu ainda não fui treinado para isso. Essa foi a resposta. Hoje, se vocês perguntarem para a BIA, hoje ela já sabe responder. Tá? Porque ela vai aprendendo. Então, o que, que diferencia um sistema de inteligência artificial de um sistema programável? Sistema cognitivo de inteligência artificial, ele tem a capacidade de aprender a partir da interação com o ser humano. Tá? Outro que está passando a propaganda, né? Tem um carro da Volkswagen chamado Virtus. O Virtus, o Jetta, Tiguan, são três carros da Volkswagen que aparece lá o manual cognitivo. Você não tem mais o manual físico, aquele calhamaço, que pouquíssimos aqui leem manual. Alguém aqui lê manual de carro? Um, dois, dois. Né? E três. Se eu puder conversar com o manual, fica mais fácil? E fazer as perguntas do meu jeito? Por exemplo, acender uma combinação de luzes no meu painel. Se eu puder... Ah, Wagner, mas apareceu lá cinco luzes diferentes no painel. Como é que eu vou perguntar isso para o meu manual cognitivo? Tira uma foto. Não precisa perguntar. Tira uma foto, manda e fala, essas luzes que acenderam aqui no painel significam o quê? Aí ele vai falar, solta o freio de mão que o carro anda, né? Ou seja, ele tem a capacidade de interagir pela fala e a capacidade de interagir por texto e pela imagem. Tá? É um exemplo de inteligência artificial. Inteligência artificial já é uma realidade. Se vocês entrarem no Facebook aí do Banco do Brasil, por exemplo, e no Messenger começar a fazer perguntas e respostas, quem vai estar respondendo primeiramente para vocês vai ser o Watson. Vai ser o motor de inteligência artificial. Tá? Então, inteligência artificial já é uma realidade. Mas como evitar que essa inteligência artificial não tenha viés? Não seja tendenciosa. Como os americanos gostam de chamar de bias. Né? Não tenha esse bias, esse viés. Esse é um dos assuntos de pesquisa que estão mais quentes na academia, na área de inteligência artificial. Como eu diminuir o viés de um sistema de inteligência artificial? Tá certo? Por exemplo, se eu chego antes das eleições, tá? E tiro uma foto de todos os senadores no Congresso e treino um sistema de inteligência artificial com a foto dos senadores do Congresso. E pergunto para esse sistema, quais são as características do próximo senador que vai ser eleito? O que vocês acham que ele ia responder? Oi? Ele não percebe o comportamento, tá? Só dei a foto. Não dei se ele desvia dinheiro ou não. Dei só as fotos. O que vocês acham que o sistema vai responder? Hã? Característica cis, vai falar, provavelmente está de terno, então é um homem que anda de terno, em geral cabelo branco, então provavelmente ele vai falar que tem cabelo branco, tá certo? Isso é um tipo de viés. Por quê? Porque a massa de treinamento que eu dei para ele, não foi a massa dos candidatos, eu mandei quem era o Congresso atual. Também não representa a totalidade da população brasileira. Tem empresas que lançaram, por exemplo, assistentes virtuais, como esses que eu citei, abertos na internet, tiveram que desligar em 12 horas.
Por quê? Porque ele começou a postar coisas no Twitter, por exemplo, discriminatórias. Por que que ele postou coisa discriminatória? Porque bombardearam ele de perguntas, afirmações discriminatórias, e ele aprendeu que aquilo era normal. Como eu tirar isso dos sistemas de inteligência artificial? Né? Para isso, a gente tem investido, né, e a previsão é que em 5 anos, só os sistemas de inteligência artificial que tiverem a questão do viés tratada, a questão da ética tratada, são sistemas que vão sobreviver. Para isso, no nosso laboratório, o que a gente fez? A gente mapeou 180 vieses humanos mais comuns de acontecerem. Estamos criando algoritmos para rodar em cima de um sistema de inteligência artificial e verificar se ele é tendencioso ou não. Tá? Pergunta. Só um segundinho, tá? Só para pegar o microfone. Você está falando sobre, mais sobre viés de inteligência artificial, de comunicação, de interação. Quando você fala sobre o viés, mais para a parte de análise de bancos, de dados, análise financeira. Perfeito. Você tem um viés na parte de programação do algoritmo, né, do algoritmo computacional, matemático, tendo o viés do analista. Como que isso pode ser tratado no mesmo viés, além deste comunicação, também na parte de algoritmo matemático? Isso, na parte de algoritmo matemático também está coberto naqueles 180 vieses que foram mapeados. Principalmente, por exemplo, um cenário que a gente mais discute, concessão de crédito. Tá? Então, eu tenho o quê? Eu programo um algoritmo matemático de inteligência artificial por trás da cena para fazer uma análise de crédito. Mas, porque o sujeito mora naquele bairro, pode ser um viés dentro da minha análise de crédito. Tá? Hoje, a maioria dos sistemas de inteligência artificial não tratam essa dimensão. Tá? Então, qual que é a proposta? Quando a gente mapeou 180 características, é para endereçar o viés em 2 dimensões. O viés do algoritmo, tá certo? De quem programou aquele algoritmo. E aí a gente tem uma série de técnicas para, por exemplo, dar pesos diferentes em variáveis que possam ter viés, que são mais propensas a ter viés. E eu tenho o viés do dado. O sistema de inteligência artificial aprende. Se eu dou um dado de má qualidade, que não tem uma boa representatividade da minha população-alvo, eu posso induzir um viés naquele sistema de inteligência artificial. Então, a ideia desses 180 vieses que foram mapeados, a gente agrupou eles numa metodologia justamente para mitigar, reduzir o risco desse viés dentro de um sistema de inteligência artificial. Tá? Essa é uma área de pesquisa que está bombando. Tá? Tem muita coisa bacana. Né? A IBM, inclusive, ela está tão quente que, com toda a adoção do Watson nas mais diversos segmentos, que ele saiu de um projeto de pesquisa no começo do ano, até março era um projeto de pesquisa. Hoje, no último mês, a gente fez um grande evento em São Paulo, onde a gente anunciou o lançamento de um primeiro produto para ajudar a fazer uma análise de viés. Então, algo que a gente fez em 6 meses, praticamente, foi sair de um projeto do laboratório, fazer toda a parte de desenvolvimento do produto, lançar para o mercado, e a gente já tem alguns clientes, porque esse assunto está muito quente no mercado hoje. Tá? O que pode ser uma baita inovação e oportunidade, que é o uso da inteligência artificial, se não tratar a questão do viés, pode virar um baita problema para a tua empresa. Tá? Se você tiver um comportamento discriminatório, essa empresa pode ser processada por aquilo. Né? Se quem, o analista que treinou o sistema de inteligência artificial, tem um viés, ele vai imputar aquele viés dentro do sistema. Então, isso é sério. Tá? Então, esse é um ponto de atenção muito importante nesta dimensão. E quando a gente fala de viés também, entra uma pergunta. Muitas vezes, os algoritmos de inteligência artificial são tratados como uma caixa preta.
E quando a gente fala de viés, a gente tem que abrir o capô do carro. Eu tenho que abrir a caixa preta. Então, uma outra iniciativa que a gente tem desenvolvido no laboratório é algoritmos para dar transparência nos sistemas de inteligência artificial. Então, por exemplo, se eu modelo uma rede neural em vários níveis, em várias camadas, e os pesos que eu vou colocando ali dentro, isso fica transparente para o usuário final. Só que eu fecho isso numa caixa preta, se eu que programei em geral. Qual que é a ideia desses algoritmos? É abrir a caixa preta e mostrar como foi calibrado, justamente para facilitar a identificação de potenciais vieses. Tá certo? Um outro projeto nessa linha muito inovador que a gente desenvolveu e disponibilizou recentemente, ainda como um projeto de pesquisa, é um projeto chamado Debater. O que é o Debater? É um sistema de inteligência artificial que tem a capacidade não só de fornecer respostas para perguntas ou realizar operações baseadas numa solicitação, mas que tem a capacidade de debater com uma pessoa sobre determinado tema. Então, a gente treinou um sistema de inteligência artificial para argumentar. Claro que baseado numa base de conhecimento, num aprendizado, num treinamento que foi feito. Vamos dar uma olhadinha? Opa. Real world problems. A lot of times they don't have a clear bottom line win. Otherwise, we wouldn't debate things. According to rules set by the candidates themselves, what we are trying to accomplish here is really to demonstrate that we can have a meaningful and valuable discussion between man and machine. We are actually trying to show that a computer system can add, if you want, conversation or decision making by bringing facts and doing a different kind of argumentation. Real world problems, a lot of times, real world. Eu só queria congelar e não consigo congelar, né? Um ponto importante, eu vou voltar ao vídeo, tá? É porque como está em inglês, eu vou fazer algumas pausas aqui para fazer observações, tá? É interessante que nesse projeto, qual que é a ideia? Eu ter um sistema de inteligência artificial que tenha a capacidade de discutir comigo sobre uma determinada temática, buscando argumentos de onde? De vários livros, revistas, jornais, artigos que eu dê para esse sistema de inteligência artificial. E qual que é a ideia? Numa unidade de tempo, no debate, geralmente tem um tempo para cada participante, tá? Eu tenho o quê? O sistema respondendo e às vezes lançando uma pergunta para o outro, com réplica, com tréplica e assim sucessivamente, tá? A ideia é desenvolver sistemas que tenham essa capacidade de argumentação. Eu fiquei imaginando recentemente nas nossas eleições, se a gente colocasse um sistema desse para debater com os nossos candidatos. Como seria, né? Meu Deus. Áreas que estão pensando em aplicar. Por exemplo, tem uma empresa no Brasil interessada nessa pesquisa que ela quer levar o quê? Um sistema de inteligência artificial, treinado com Watson, com esses princípios do Debater, para ser um membro do board da empresa. E esse membro do board vai trazer o quê? Uma opinião baseada em quê? Balanços da empresa, dados que passaram da empresa, como ele tem uma capacidade de processamento, buscar esse dado muito mais rápido que o ser humano, porque ele lê direto nos sistemas, onde o dado está registrado. Então, eu tenho a capacidade de trazer ele para uma discussão no board da empresa. Tem uma rádio no Brasil que tem um programa futebolístico, tá certo? Que está cogitando o quê? Eu colocar um debatedor de futebol virtual, só que ele tem acesso ao scoring dos vários jogadores, como que eles foram nos jogos, quem errou mais, quem errou menos, para debater com os outros comentaristas do futebol. Tá? Tem N aplicações dessa tecnologia, né? E se eu pudesse começar a levar também essa capacidade na área legal, né? Para julgamentos ou para treinamento de advogados e etc. Bottom line win. Otherwise, we wouldn't debate things. According to rules set by the candidates themselves, what we are trying to accomplish here is really to demonstrate that we can have a meaningful and valuable discussion between man and machine. We are actually trying to show that a computer system can add, if
You want conversation or decision making by bringing facts and doing a different kind of argumentation. A gente está nessa jornada desde 2012. Hello, Dan. Pesquisando sobre Thank isso. You for the opportunity to be here today. The debater system tries to understand the concept over which we are debating. Having analyzed the data, I will argue that we should subsidize music education. When it gets the topic, until you hear the first speech, it's collecting all the possible arguments, trying to remove redundancy. It is about recognizing important issues for society. The system is evolving. The IBM debater can have all the opinions in the world, but IBM debater does not pay taxes, and we do. You are speaking at the extremely fast rate of 218 words per minute. There is no need to hurry. The value of the technology is really to allow decision makers to take more informed decisions. There is a territory which is uncharted to some extent, and this is where we are now. Thank you for listening. Próxima inovação, computação quântica. Eu vou abrir uns minutinhos no final, a gente faz as perguntas no final, pode ser? Computação quântica é um novo paradigma na área de computação, que vai mexer, que mexe os princípios da computação quântica com os elementos mais básicos que a gente aprendeu, quem estudou aqui ou estuda ou gosta da área de tecnologia. Né? Computação quântica vai trazer um poder computacional para tratar alguns elementos que a gente nunca teve. Tá? Por exemplo, eu quero simular a sintetização de uma molécula do café quando tem um contato com a água na hora que eu vou fazer o meu café. Fazer isso demora dias de processamento para eu montar essa simulação. Existem moléculas muito mais complexas que a molécula do café, que hoje praticamente a gente não consegue fazer essas simulações. A ideia da computação quântica é trazer um novo salto na área de processamento, capacidade e velocidade de processamento. Um dos princípios da computação quântica, esse é uma foto do computador quântico, esse do meio aqui, lá nos nossos laboratórios, tá certo? Uma das características de um computador quântico é que ele tem a capacidade de superposição. Um dos elementos mais básicos na área de tecnologia é o que que o computador, no final das contas, entende? O computador hoje, ele é binário. Ele entende, no final das contas, zeros ou uns. A computação quântica mexe nessa base. Na computação quântica, uma informação pode ser zero e um. Não zero ou um. Ele pode ser zero e um ao mesmo tempo. Então, a gente está vendo um movimento, por exemplo, o MIT, né, o Instituto de Tecnologia, que fica em Boston, em Massachusetts, eles estão o quê? Criando um curso novo, com nosso apoio, trabalhando em conjunto, um curso de graduação em computação quântica. Tá certo? Vários cursos e várias áreas do conhecimento estão trazendo a disciplina de computação quântica. Programar para um computador quântico é completamente diferente do que eu programo para um computador tradicional. Né? Da onde veio esse conceito? Esses conceitos da computação quântica, eles já vêm de vários anos, várias décadas, na verdade, dos princípios da física quântica. Né? Um dos princípios da física quântica que eu acho interessante, nada contra os animais, tá, gente? Eu falei isso aqui num evento, quase me bateram no final do evento. Tá? É um experimento que foi feito no ano de 1933, conhecido como o gato de Schrödinger. O que esse experimento faz? Schrödinger, esse pesquisador, ele fez o quê? Ele colocou o gato dentro de uma caixa, injetou, depois de um dado momento, um tempo que o gato estava na caixa, ele injetou um veneno que caiu no chão da caixa e se quebrou. E era um veneno
mortal. Pergunta, eu peguei o gato, coloquei ele na caixa, injetei o veneno, o potinho caiu no chão e quebrou. O gato está vivo ou está morto? O que, que vocês acham? Gato está vivo ou está morto? Quem acha que o gato está vivo, levanta a mão. Quem acha que o gato está morto, levanta a mão. Quem acha que o gato está vivo e morto ao mesmo tempo? Esse é o princípio da computação quântica, o princípio mais essencial, que é da superposição. Como eu não sei, Kiki Schrödinger defendia, o gato está vivo e morto ao mesmo tempo. Só vou saber quando eu abrir a caixa. Mas enquanto eu não abrir a caixa, ele está vivo e morto. Tá? É a mesma situação, um bit pode ser 0 e 1 ao mesmo tempo. Pode ter dois estados ao mesmo tempo. Esse é um dos elementos mais essenciais que a gente fala lá da computação quântica. Tá? Isso, quando eu falo de computação quântica, entra em ação um carinha chamado qubit. É o quantum bit. É a unidade, tá certo, de bit de um sistema quântico. Lembrando que ele sempre pode ter superposição, ter dois estados ao mesmo tempo. Tá certo? Um computador clássico versus um computador quântico para resolver o segredo de um cadeado. Computador clássico, ele vai de um número inicial, uma condição inicial aleatória, testa a primeira combinação de valores, não deu, testa a segunda, não deu, testa a terceira, assim sucessivamente até que ele acha a combinação certa e abre o cadeado. Quando eu falo da computação quântica, eu tenho uma condição inicial, tá certo? Eu preparo automaticamente, esse aqui ele está com 2 qubits, 4 estados para validar ao mesmo tempo. Então eu já valido 4 estados, valido mais 4, e eu tenho um algoritmo que me facilita verificar quão perto eu estou do resultado ou não. Vocês percebem que isso muda a velocidade do processamento de uma maneira exponencial. Tá? É um pouco isso que a computação quântica traz para a gente. Passando um pouquinho aqui, que meu tempo está acabando, quero começar a pesquisar sobre computação quântica. Você pode acessar esse endereço aqui do nosso laboratório de pesquisa, que tem várias aplicações da computação quântica. Vocês podem acessar o Q Experience, IBM Q Experience, que você pode ter com um acesso, se eu não me engano, a 4 qubits, para você acessar e fazer operações usando computação quântica de graça. Tá, tem um kit de desenvolvimento, um developer kit para computação quântica. Tá? E também aqui a gente tem uma área de pesquisa onde tem várias universidades e empresas que estão colaborando conosco na IBM nessa área de pesquisa da computação quântica. Tá? Mas, depois o material vai ficar publicado, eu vou disponibilizar para vocês, vai ficar publicado no site também, e vocês podem pegar os links, as referências, tá? Última das 5 inovações. Aí eu trouxe a computação quântica, aí eu mostrei aquele cadeadinho ali que ele demora muito mais para quebrar com a computação tradicional do que usando o computador quântico. E aí, como é que fica a segurança? Se eu coloco um computador quântico para o mal, ele vai ter uma capacidade de quebrar chaves criptográficas de uma maneira muito mais rápida do que um hacker consegue quebrar hoje. Tá? Então, surge um novo tipo de criptografia, chamada criptografia homomórfica e criptografia reticulada, dois conceitos-chave aí que fazem parte dessa quinta inovação. Nessa área, o nosso laboratório de pesquisa já produziu alguns algoritmos, já submetemos a um instituto americano chamado NIST, National Institute for Standards and Technology, que é o mesmo instituto que, por exemplo, tem as melhores definições sobre computação em nuvem, que até, por exemplo, o governo brasileiro se baseia, o TCU, o Ministério do Planejamento se baseia nessas definições, a maioria dos autores se baseiam nas definições de cloud do NIST. A IBM abriu para o NIST toda essa pesquisa para ajudar o NIST, trabalhar em conjunto com o NIST para criar padrões mínimos de criptografia pós-computação quântica.
para me preparar para a computação quântica. Aqui na computação homomórfica, eu criptografo o dado, assim como eu faço hoje, em transferência, em movimento, at transfer, at rest, o dado em repouso armazenado, mas na computação criptografia reticulada e criptografia homomórfica, eu tenho o dado criptografado enquanto ele está em execução. Em geral, as aplicações decriptam os dados, utilizam, encriptam novamente. A ideia com a criptografia homomórfica e reticulada, o dado, enquanto está sendo processado, ele continua criptografado. Enquanto ele está em memória, ele continua criptografado. Dentre outros conceitos aí, multidimensionais, que não vai dar tempo da gente falar um pouquinho aqui hoje. Tá? Então, quais são as 5 grandes inovações que o nosso laboratório acredita que vão bombar nos próximos 5 anos? Recapitulando, criptoâncoras associado com blockchain para ajudar a verificar a autenticidade de cada um dos elementos dos produtos. Segundo, pequenos robôs com inteligência artificial, computação 3D, para eu poder monitorar e verificar a capacidade, a qualidade, perdão, da água. Terceira inovação, tá? Viés, eliminar, minimizar o viés na inteligência artificial. Quarta inovação, computação quântica, que não vai trazer uma capacidade de processamento nunca visto. Quinto, criptografia homomórfica e criptografia reticulada, adicionando uma capacidade de criptografia e proteção contra hackers muito maior, já preparada para a computação quântica. Porque o medo é quando a computação quântica cair na mão dos hackers. A gente tem que estar preparado já a nossa contra-ataque, né? A nossa defesa, no mínimo. Tá? Essas são as 5 grandes inovações que a gente imagina que vão bombar nos próximos 5 anos. É interessante que me perguntaram esses dias, eu estava fazendo uma apresentação na Startup Farm, no evento deles, como aceleradora para várias startups, a apresentação bem parecida com essa, e no final, quando acabou, veio uma pessoa e me perguntou, Wagner, mas por que você acha que essas inovações só estão surgindo agora? E a minha resposta foi, agora a gente tem um momento tecnológico favorável para essas inovações. Vamos pegar um exemplo. Quando eu falo, por exemplo, do robô com inteligência artificial que vê 3D para monitorar a qualidade da água. Hoje eu tenho, com certo nível de maturidade, robótica, computação 3D, impressão 3D, tenho inteligência artificial, tenho cloud para monitorar isso e armazenar isso num local com uma grande capacidade de processamento e armazenamento, que outrora era muito difícil ter. Por que só agora a gente está discutindo viés e ética e inteligência artificial, se inteligência artificial existe desde os anos 50, 60? Por que só agora, de fato, a inteligência artificial ganhou uma escala de popularidade e uso que o viés, de fato, se tornou um problema? Eu me lembro, gente, eu comecei a trabalhar com inteligência artificial no ano 2000. E eu fiz um projeto para um grande banco aqui no Brasil, no ano 2000, lá em São Paulo. E esse projeto foi interessante, porque eu montava o meu algoritmo, colocava para treinar com aquele grande massa de dados. Eu tinha 2 belos servidores à minha disposição, plataforma RISC, etc. E o que acontecia? 3 dias para treinar o meu modelo. Então, eu dava lá, treinar o modelo e ia embora, voltava 3 dias e pegava o resultado. Aí, eu olhava o resultado e falava, podia ter usado mais uma tal variável para fazer essa segmentação de mercado. Mais 3 dias treinando aquele sistema, aquele algoritmo. Hoje, aquilo que eu fazia em 3 dias, eu faço em segundos. Usando inteligência artificial, que em geral vai estar rodando numa nuvem com uma capacidade de processamento muito grande. Vindo computação quântica, aí esse negócio explode. Perguntas, vamos lá. Tinha uma pergunta aqui.
Boa noite. Boa noite. Eu sou da área de finanças e a gente entra muito em diálogo sobre o viés do analista, do trader. Você falou muito aqui da computação quântica, pelo que eu percebi, pelo que eu entendi. A computação quântica ela é muito voltada para a análise de cenários possíveis a partir de uma decisão e a continuidade a partir disso. O que acontece? Porque, da seguinte forma, por exemplo, eu sou um trader, por exemplo, no meu caso. Você pode ser agressivo ou conservador ou moderado. Perfeito. E a partir do meu interesse, não quer dizer que é um interesse ótimo, o melhor é ser, por exemplo, moderado ao invés de agressivo ou conservador. Quando eu jogo em modelos, ele sempre joga para um dos extremos, que é o máximo de lucratividade, o mínimo de risco. Isso. A computação quântica, pelo que eu ouvi aqui na palestra e pelo que eu já estudei a respeito, ela tende a seguir muitos extremos de cada um e chega em uma parte de você definir ela que não entra dentro desse caso exatamente computacional, mas também da parte do objetivo, que é muito mais humano. Aonde você consegue treinar a programação quântica para poder atender esse viés mais humano, de você seguir o seu objetivo, atingir o ponto ótimo, mas, ao mesmo tempo, seguir o seu viés que você quer seguir. Por exemplo, no debate, um viés de pensamento, um viés, por exemplo, de uma esquerda moderada em vez de uma esquerda extrema. Isso. Essa tua consideração é bem interessante, né? Porque quando você comenta, por exemplo, um trader, né? Ele tende a ir para uma abordagem conservadora, agressiva, de acordo com o cenário, etc. Mas é um viés que ele tem. Não significa que o outro trader tenha o mesmo viés. Às vezes, esse trader passou pela crise em 2008 e tomou um tombo. O outro não passou, então ele não tem tanto medo, porque ele não teve aquela experiência negativa, ele não tem aquele viés. Então, quando a gente fala do viés, se aplica perfeitamente nessa área financeira. E a computação quântica ela vai ajudar o quê? Uma vez que o mesmo qubit pode ter mais de um estado simultaneamente, eu consigo enxergar o quê? Estados intermediários dentro de um processo. Então, eu não vou extremando moderado ou agressivo. E eu consigo criar várias graduações dentro do moderado, várias graduações dentro do agressivo ou do médio, e etc. Então, a ideia com a computação quântica é eu vou conseguir fazer simulações com a minha capacidade de processamento muito maior para cada um desses cenários ao mesmo tempo. Então, ela vai trazer um potencial enorme. Respondendo a tua última parte da pergunta, aonde que eu consigo testar, experimentar e etc. isso? Você pode, já tem vários exemplos que estão abertos para a gente. Tá? Minha recomendação, tem um kit de desenvolvimento, que é o QI Kit. Tudo aqui é de graça, o que está aqui, porque é uma tecnologia que ainda está no modelo experimental e etc. Me perguntam, Wagner, qual que é a expectativa da IBM de tornar isso uma solução para o mercado, para vender? A expectativa é ter uma máquina para rodar dentro do data center? Por enquanto, não. Perspectiva é, por enquanto, o modelo de nuvem. Você consome um computador quântico na nuvem, como você consome um computador tradicional hoje. Minha recomendação é esses dois elementos do meio. O Q Experience, que vai te mostrar vários casos de uso da utilização da computação quântica. E aí ele vai te ensinar como programar para a computação quântica. E o QIS Kit, que é justamente para acelerar. Ele já tem vários aceleradores de programação. Esse é mais técnico. Esse aqui vai mostrar mais cenários de negócio. Então, são esses dois aqui do meio da nossa visão. Respondi? Mais perguntas? Aqui na frente. Boa noite, meu nome é Boa noite. Eu gostaria de saber qual que é o olhar a respeito, por exemplo, no mercado de bolsa. Qual seria como que ficaria o mercado em ações, sendo que um determinado grupo tem um recurso absurdo como este? E aí nós não teríamos mais, iríamos invalidar o mercado de bolsa de valores. Essa é uma situação. Qual que é, se já tem uma pré-visualização para o futuro, de países que têm, por exemplo, discussão jurídica em questão de defesa? Por exemplo, no direito penal,
a falta de defesa causa nulidade na sentença. Vai voltar e vai ter um outro julgamento. E aí, isso ocorre porque o advogado ele é incapacitado. E o juiz já prevê naquela situação, ele já anula. Falou aqui, ó, constitui outro advogado. E esse advogado agora, que talvez ele está com recurso tecnológico ali, se valendo dele, naquele modelo de debates ali, ele já até... E aí causa essa disparidade total. E aí nós vamos cair em outro viés, que já é o social, que a gente já vê essa disparidade entre classes, né, que uma tem muito mais recursos que a outra. Então eu, enquanto eu estiver na classe baixa, não posso concorrer em juízo com alguém classe média, por exemplo. E aí, o Estado brasileiro, como é a minha visualização aqui bem rápida, vai falar assim, não se desenvolve essa tecnologia aqui. Não usa-se essa tecnologia aqui. Tá, vamos lá. Da primeira pergunta. Eu encaro a computação quântica que a gente visualiza no mercado financeiro para daqui a uns anos, é que ela vai ser algo obrigatório. Então, por exemplo, hoje no mercado financeiro eu não concebo uma análise de ações ou um processo de trader sem analytics. Esse é básico. Na minha visão, no futuro, computação quântica vai ser básico para as operações financeiras e etc. Tá? Se eu falo no mercado de financeiro, eu vou ter. Analytics é básico, todo mundo tem. Inteligência artificial, alguns têm. Nem todos. Computação quântica, ninguém tem por enquanto. Na minha visão, daqui um pouco, inteligência artificial vai ser padrão para todo mundo, computação quântica vai ser padrão para todo mundo. Mas como que eu popularizo isso? E eu não causo uma disparidade de classes cada vez maior? E eu vou falar sobre essa temática tanto na questão financeira, que eu posso pensar num trader pessoal, pessoa física, ou num grande banco. Tá certo? Como que eu minimizo esse impacto? Tá? Tem uma tecnologia, na minha opinião, que ela popularizou as mais diversas tecnologias e inovações que a gente tem no mercado, que é a tecnologia de nuvem, de cloud. Então, hoje, por exemplo, qualquer um aqui, se quiser rodar o Watson, roda por uma boa quantidade de acessos de graça. Só tem um acesso à internet. Tá certo? Eu conheço várias startups de 2, 3, 5 pessoas que estão usando inteligência artificial, o Watson, blockchain, para fazer coisas fantásticas, com custo zero ou quase zero. E ele deixa de ser quase zero quando? Quando eu começo a ganhar dinheiro. Então a startup começa a ganhar dinheiro, tem muito cliente, etc., vai aumentando o acesso. Tá certo? E aí começa a pagar um valor para os provedores de nuvem. Então, para mim, nuvem foi a grande mudança de paradigma que a gente teve dentro da área de tecnologia para possibilitar essa socialização dessas inovações. Tá? Então, por exemplo, se a gente passar nas startups aqui, eu andei um pouquinho aqui antes da minha palestra, várias startups falando de inteligência artificial, usando recursos com baixo custo e etc. E várias numa fase inicial, outras mais maduras, mas onde eu tenho um custo de produção muito baixo porque eu estou usando nuvem. E os provedores de nuvem, em geral, eles têm uma camada gratuita, né? Uma camada que chama de freemium, né? Uma camada de graça até certo volume de chamadas. Na área jurídica, já tem várias empresas usando inteligência artificial. Se a gente pegar no Brasil, por exemplo, a gente fez um evento recente e foi apresentar um case a um escritório de advocacia chamado Urbano Vitalino. Foi um dos próprios donos do Urbano Vitalino, o filho, né, não o pai fundador, mas o filho que toma conta hoje. E ele foi no evento falar um pouquinho das experiências dele usando inteligência artificial. E hoje a inteligência artificial como um grande acelerador para o advogado. Vou citar um outro exemplo de um projeto que eu fiz pessoalmente com uma equipe da IBM para a área jurídica de um banco aqui no Brasil. Esse banco recebe processo em todos os estados, um banco bem grande. Tá? E nesses processos, qual é a maior dificuldade?
classificação inicial do processo. É eu pegar um processo e ver, pela natureza do processo, eu tenho que guardar dinheiro, provisionar dinheiro. Tem tipo de processo que eu tenho que deixar o dinheiro paradinho numa conta, o valor do processo. Tem processo que eu tenho que deixar o dinheiro provisionado, mas eu posso reinvestir. Tem processo que eu não preciso provisionar dinheiro. Qual que era o problema nesse banco? Pelo viés das pessoas, quem já teve problema no passado, etc. Cara, a maioria dos casos era provisiona dinheiro, mais conservador, dinheiro parado. Dinheiro parado na conta para um banco é a pior coisa. Tá certo? É a pior coisa. O que a gente fez? Treinou um sistema de inteligência artificial que lê o processo, texto natural, cada processo é escrito de um jeito. Tá? Tem os elementos, as seções principais da peça jurídica, mas cada um tem as palavras de um advogado, de uma corrente, de um escritório, que tem as suas particularidades. O sistema de inteligência artificial lê e me ajuda fazendo uma autoclassificação. A gente conseguiu, por exemplo, nesse processo de autoclassificação, tá, uma assertividade de 85% nas classificações dos processos. Tem estados no Brasil, deste banco, que a média de acerto é de 50% na classificação. 50% é quase jogar uma moedinha para o alto. Né? E a inteligência artificial vem ajudar muito nisso. Já tem, não no Brasil, mas fora do Brasil, escritórios de advocacia usando inteligência artificial para treinar advogados mais júniores. Ou seja, eu tenho os mais experientes que treinam a inteligência artificial e a inteligência artificial treina os advogados mais júniores para me ajudar o que? Acelerar, por exemplo, a preparação de uma defesa. Você pergunta, Wagner, você acredita que no futuro pode chegar a ter um advogado virtual? Acredito, plenamente. Vai ter legislação para isso? Aí é uma outra história. Né? Mas, depois do projeto de Bater, eu acho que a gente está um passo curto de ter um advogado, tá certo? E aí eu vou pensar, por exemplo, numa defensoria pública, que muitas vezes tem uma carência de advogados, etc., para defender um cidadão. Pois será que eu não poderia ter um advogado virtual que me ajudasse? Tá certo? Por exemplo, a gente tem cases no Brasil e fora de contadores virtuais que ajudam você a fazer uma análise de impostos. Ó, não tem imposto de renda, não esquece de declarar isso, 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 assim, assim, assado. Ó, o teu perfil é melhor você que fazer uma declaração simplificada ou completa. Ó, quebra e faz uma declaração sua ou da sua esposa, que é melhor. Ó, eu vi aqui pelo Facebook que você postou no Facebook, quebrou a perna. E você ficou 3 meses sem trabalhar. Poxa, isso pode dar impacto na tua declaração do imposto de renda. Coloque essa despesa lá que você teve, etc. Ou seja, treinamos um contador para auxiliar como um contador virtual. Né? É um exemplo. Mas a ideia não é substituir o advogado. A ideia não é substituir o contador, mas é potencializar, é dar mais ferramentas e armamento para essas pessoas. Claro que eu só vou falar de um grande escritório de advocacia, ele vai ter mais gente para pesquisar e investir nisso. E isso pode gerar uma maior diferenciação. Mas a tecnologia ela está acessível a todos. Claro que vai caber ao outro advogado do escritório menor correr atrás e se preparar e usar esse tipo de tecnologia também. A seu favor. Bom, respondi? Vamos lá? Ei, é duas coisas. Vamos lá. Uma, já existe um advogado virtual. Isso. No caso, eles conseguiram fazer um que, inclusive, ele ganhou. Ele fez a análise do juiz e ele viu como que tinha que fazer a abordagem com ele. Como ele já viu que ele tinha certo tipo de sentenças, ele já começou a fazer e já acabou ganhando no processo. E eu tenho uma pergunta quanto à inteligência artificial, porque um dos desafios dela é a questão do nosso vocabulário, porque uma palavra pode significar várias coisas. E eu queria saber quanto que está o avanço quanto a isso. Essa é uma das áreas que já tem maturado cada vez mais. Tá, então, vou citar um caso prático do projeto que eu participei, o Banco do Brasil. O Banco do Brasil tem uma abrangência nacional. Quando eu libero o Banco do Brasil no Facebook, eu vou ter alguém que vai falar assim,
Olha, eu fui sacar dinheiro aqui nesse caixa eletrônico e o caixa eletrônico garrou, ué. O outro vai falar, meu Deus do céu, tô atucanado lá no Rio Grande do Sul, tô atucanado porque esse caixa eletrônico aqui não funciona, não sei o quê, não sei o quê, tarará. Eu vou no Nordeste, vai ser diferente. Então, o maior desafio hoje não é tanto o vocabulário, mas os regionalismos. Tá? E aí, quando eu falo do regionalismo, o regionalismo tem duas dimensões. Tem o vocabulário, tem o atucanado, tem o garrado, garrou e etc. Tem o oxente bichim, tem outras palavras, outras expressões, mas tem a pronúncia, o sotaque. E aí, os motores de inteligência artificial, esse é o maior desafio hoje, é eu perceber que o agarrou e o garrou é a mesma coisa. No final das contas, é a mesma palavra. Né? Mas um está falando com uma pronúncia diferente do outro. É entender que o dois e o dois é a mesma coisa. Tá? Então, esse é o grande desafio que a gente ainda tem pela frente. A questão do vocabulário, a gente já consegue criar vocabulários customizados que resolvem o problema. Agora, a questão do regionalismo, sotaque, esse é um desafio. Última. Oi. É, você citou duas tendências aí que eu acho que eu vejo um conflito. A primeira, que é da criptoâncora com blockchain, né? Isto. E aí, quando você chega na computação quântica, a gente começa a ter um poder de computação que você consegue quebrar uma blockchain, por exemplo, né? E aí você citou uma outra criptografia que é... Reticulada e homomórfica. Como é que fica esse conflito? Assim? E aí a gente não vê como um conflito, a gente vê muito mais como uma evolução. Então, a evolução do blockchain usando criptografia homomórfica e criptografia reticulada, que está preparada para a computação quântica. Tá certo? Então, a gente vê no futuro o blockchain cada vez mais trazendo criptografia homomórfica e reticulada e computação quântica para o blockchain, tá certo? Embarcado dentro do blockchain, para reduzir o meu risco daquele registro confiável, daquela cadeia de confiança que o blockchain estabelece. Tá? Então, a gente vê isso não como conflitantes, mas sim como uma evolução dentro do blockchain incorporando esses recursos. Uma outra discussão que existe bastante, incorporar inteligência artificial em blockchain. Uma outra, incorporar a internet das coisas no blockchain. Os vários sensores que eu posso ter por aí, plugando e fornecendo informações numa cadeia de blockchain. Então, a ideia é não assim como uma rompendo a outra, mas sempre uma agregando a outra e elevando ao novo patamar. Essa é a nossa visão da tendência do que vem pelo futuro. Beleza? Pessoal, agradecer os sobreviventes que ficaram aí, agradecer a participação de vocês, as perguntas, eu acho que foi bastante rico, espero que tenham gostado. Eu vou ficar mais um tempinho aqui, se quiserem tirar mais algumas dúvidas, algumas perguntas, eu estou à disposição. Cabe ressaltar, para finalizar, a gente falou de um monte de tendências aqui. E eu vou resgatar aqui uma obra de arte bem antiga, né, que os americanos chamam de self-made man. O que significa isso? O homem que se constrói. É um homem que está talhando ele mesmo. E eu quero terminar com essa mensagem. O futuro está nas nossas mãos. Quem você vai ser no futuro, a que área de conhecimento você vai investir, se você vai abraçar alguma dessas tendências para ser uma área de investimento tua, está nas tuas mãos. Cabe a nós fazermos a opção de talharmos a nós mesmos ou de sermos talhados pelos outros. Pessoal, muito obrigado. Uma boa noite a todos.